beleza, galera? Bom dia para vocês que assistem aos nossos vídeos, nossos trabalhos. Vamos dar mais uma andadinha aí. Muito carro aqui, viu, galera? Aqui é chique, bacanizado. Esse horário aqui, ai, eu poderia ganhar com movimentado. É aqui, viu, galera? Até parapentes ali dos caras voar. A voar ou voar, que nem de minha queridíssima esposa Maris, né? Quando ela está me corrigindo, né, Inácio? Valor! Que é bem habitado aqui, viu, galera? Fiscalização eletrônica. Muito lindo, muito movimentado, galera. Se não fosse filmado, né? Mas está sendo filmado, vocês vão ver eles aí. E no asinho desse não precisa nem ligar ar-condicionado. Já desliguei. Tá errado, né? Nunca vi ultrapassar pela direita. Esse aí, esse malucão aí. Pode vir estacionar aí nessa faixa aí. Deixa pra cá pra aqueles caras passar. Aqui a gente não tem pressa, né? Mostra aí a praia aí, galera. Essa beira de praia é muito linda aí. Olha o helicóptero lá. Tem até helicóptero, galera, olha. É, nossa. Mas tá doido pra dar um mergulho, né? Não. Olha o helicóptero lá, olha. Filmei ele. Porque na minha volta só escapa quem arrua. Aquele escapou, não foi, nossa. Litoral ao sertão.
mostrando aqui no canal do caminhoneiro, galera. Apartamento aí, é muitos prédios aí para alugar, né? Construindo aí novos também. Tem um pardal, são 40. Beleza, galera? Ok? Vamos que vamos nessa passeada aí, né? Nossa. Aqui que lugar bonito, hein? E aí, Nails, você falou que ia dar uma passeada hoje, mas nasce, né? Porque tava de folga, sempre a gente tá viajando mais, né? Estamos aí, passeando aí, nasce, viu, Nails? Mandar esse vídeo diretamente pra você, beleza? Que é o inscrito do canal. Pista boa, né? Sei. Sei. Gente, ficou muito pequeno, tinha só coisado, né? Mas tá bom. Vou gravar outro. Isso. Viu? Não começou agora. Não. Bonito, galera.
de show ali. Cuidado de fazer show aí. Qualificado. Chique, bacanizado aqui as beira de praia de Aracaju. É que já vem pertencendo aqui pro lado do Mosqueiro. Já pelo interior de Sergipe. Galera, o litoral sul de Aracaju. Passando na moça por 33, não foi nas 33. Valeu, galera.